E aí, pessoal, vamos de ILV, o token do game Illuvion. É, hoje, dia 15 de dezembro, às 19h20 da noite. Né? Vamos de Illuvion, que deu uma acordada aqui, né? É, estamos agora com uma alta de 7%. Ela já deu hoje uma perna doca singular de quase 16%, né? Mas o fechamento ainda está em, em 7%. Lembrando que ainda não fechou a vela diária, né? É, então, rapaziada, tá todo mundo entusiasmado. Ó, o povo gosta disso aqui, ó. De olhar pro book aqui, ó. E tá tudo verdinho, né? Todo mundo feliz, serelepe, saltitante. Então, vamos aqui, ó. No MACD, tá dando... É, começar, começa a dar um... Uma aliviada na pressão de venda, né? Na tendência de venda, então a gente vê aqui no, DEC, no MacD que o, vo, o, ve, o volume de tendência vendedora tá baixando, tá? É a gente vê no RCI que ele tá nessa lateralização, né? É, de sobe e desce já desde o dia ali pelo dia 5, né? Mais descendo aqui nesse caso, aqui né? Do que subindo. É... E volume da, da, de negociação do Illuvium tá altíssimo, tá? É, e assim é, ele tá desde o dia 24, de não, na real, desde o dia 23 ali que começou dessa pernada alta aqui né ele tá com volume grande de negociação é muita gente vendendo também nesses períodos de baixo pessoal muitas vezes compraram aqui já estão no prejuízo porque começa a se apavorar por causa da volatilidade tá é e continua um volume alto aqui de negociação para o toque ilúvio tá e isso é muito bom então rapaziada é a projeção é que ele volte essa tendência de alta aqui prontamente logo né? na, na próxima semana a gente nos próximos dias a gente já vai estar tá vendo isso tá é, se o BTC seguir firme com a alta dele né ou é, o, o Illuvion vem junto beleza então a projeção aqui no mínimo essa essa linha pontilhada aqui né que é a última que é a última resistência dele que nos daria um traderzinho, aqui um swing trade de uns 40, não, aqui, né? De uns 20%, tá? E uma proje projeção mais otimista por aqui nessa, nessa linha também, essa resistência também é forte de uns 40%, tá? Para uns 15 dias, talvez. Então, rapaziada, o Ilúvio também tá uma boa, uma boa região de compra, tá? Aqui tá dando é, começo né uma aliviada de, de tendência ainda não dá para identificar prontamente assim né com força que tá mudando a tendência mas já tá dando uma aliviada né então talvez seja uma boa hora de entrada no ilúvio tá mas fiquem de olho no Bitcoin para Ver se eles seguem na, na alta também, não entrem numa armadilha. Beleza, então, pessoal, é isso aí. Deixe aquele likezinho maroto, se inscrevam no canal. Se tiver alguma sugestão é, de análise, pode deixar aqui nos comentários que eu vou estar fazendo. Beleza, tamo junto.